Qual que é o trecho de programação que você vai explicar? Vou explicar a programação do seu personagem. Vira só a tela um pouquinho para cá, Thiago, que você não consigo ver. Aqui. Sim, ó. Eu vou testar ele atirando no carinha vermelho. Ah, ele vai atirar no carinha vermelho. Não. Tá bom. Então, como que você fez a programação? Primeiro, eu queria que ele atirasse quando a gente clicasse espaço. Então, eu coloquei aqui. Quando tá aquele espaço, eu pensei, ou seja, quando a pessoa clicar espaço... Peraí que tá dando reflexo, tá? Ela envia uma mensagem pra essa... Ela envia uma mensagem pra todos. Tá. Daí, nessa programação dessa bolinha, que é essa bolinha que ele atira, quando ele receber essa mensagem, ele vai pro azulzinho, que é a personagem, ele desliza pra a posição do vermelhinho. Tá bom. E quando ele tocar no vermelhinho, ele envia uma mensagem e ele desativa todos os corpos dele. Ah, é essa programação aqui que você fez, né? Eu fiz ele desativar todos os corpos dele porque pra cada fase tem uma bolinha diferente no seu personagem. Entendi. E aí você para o script aqui no final com esses blocos, né? É. Entendi. Pra ele, esse não funcionar, só que funcionar dos outros blocos. Tá. Você pode mostrar ele atirando pra gente ver? Uhum.